Em votação, parecer do relator. Aqueles que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o PL. Nós estamos aqui, a psicologia reunida no Congresso, junto com a deputada Érica Cocai, uma das autoras do nosso projeto de lei. E queria, Érica esteve conosco na semana passada, né, na live, e nos garantiu e nos prometeu que estaria aqui fazendo essa incidência e essa luta, e deu certo, deputada. E nós, da Psicologia Brasileira, estamos aqui junto com a FENAPS, Sindicato dos Psicólogos, o Conselho Federal de Psicologia, para agradecê-la e pedir que a senhora possa falar para as psicólogas e psicólogos que nos acompanham. Eu me sinto muito feliz de estarmos aqui concretizando a tramitação desse projeto nesta comissão. Ainda temos mais duas comissões, mas nós já entramos em contato com o presidente da próxima comissão para que nós possamos acelerar a tramitação do que é absolutamente justo. Que nós tenhamos a jornada de 30 horas para que nós possamos assegurar os direitos de profissionais de psicologia, mas direitos da população brasileira. Os profissionais de psicologia são fundamentais para a construção de uma sociedade onde a gente se encontra, uma sociedade onde nós possamos viver a nossa própria humanidade. São os profissionais de psicologia que todos os dias lembram que nada do que é humano nos é estranho e que todos os dias lidam com pessoas, em nas mais diversas áreas. Por isso, alegria grande desse projeto passar por mais uma comissão e aqui parabenizar a federação, parabenizar o sindicato, parabenizar os conselhos, regionais, o Conselho Federal, porque estiveram aqui todos os dias carregando esse cartaz. É, psicólogos, 30 horas já, todos os dias, onde houve discussão nessa casa, aqui estavam os conselhos, aqui estavam as entidades sindicais e a federação, para que nós pudéssemos hoje estar levando para casa essa grande vitória. Ainda não estamos no final desse processo, mas estamos caminhando com muita segurança, com muita convicção e com muito amor pelo povo brasileiro. Por isso é, psicólogos e psicólogas, 30 horas já!